Oi gente, tudo bem? Hoje eu descobri uma invenção muito legal. É assim, sabe quando você fez aquela moeba com cola branca? Aí você pôs bórax, você pôs a moeba, você pôs na moeba bórax e depois bórax, bicarbonato só de água bricada, ou senão você pôs só água bricada e bicarbonato. Então, aí com o tempo ela vai quebrando, ó. Deixa eu pegar uma pra vocês verem. Olha, eu fiz uma com bicarbonato de sódio e água bricada. Aí é com cola branca. Aí ela foi quebrando, ó. Só que a minha mãe descobriu um negócio muito legal. Ó, ela fica borrachuda. Aqui, ó. Minha mãe descobriu um negócio muito legal. Sabe como se consertar aquela moeba que você fez aí ela estragou, ó, aquela moeba com cola branca? Não sei se com cola coisa assim não dá certo. Gente, sabe? É só você pegar ela. Você pega ela, põe ela na bancada aqui em algum lugar. E vai fazendo assim nela, sabe? Fazendo assim, como se a gente estivesse amassando uma massinha. Ó. Sabe como que ela fica consistente? Com creme, gente. Isso mesmo. Deve estar te perguntando. Ai, mas como que é com creme? Creme, sim. E ela vai ficar desse jeito. Essa daqui tava desse jeito aqui. Antes e depois. Olha aqui, gente. Ficou muito Pois creme, gente. É melhor do que a original. Isso parece a melequinha de verdade. A verdadeira. Olha, deixa eu mostrar pra vocês. Ela tá assim. Agora, olha o jeito que ela estava. Viu? Então, gente. Olha, agora eu vou pegar o creme. Vou fazer de pouquinho em pouquinho, tá? Pra ela ir ficando com a consistência igual aquela ali que eu acabei de mostrar. Vou pegar isso daqui. Vou juntar. Vou tacar creme. Gente, é pra você pôr no creme pouquinho em pouquinho. Não, ela não vai ficar do jeito que você vai querer. Tem que ir amassando ela, amassando. E não pode pôr muito creme. Ó, já tá até grudando, ó. Tá grudando, ó. Aí se ela não ir ficando, você vai pôr lá e creme, tá, gente? Mas tem que pôr um pouquinho creme, senão ela não fica. Aí eu vou pegar mais um pouquinho. Gente, ela já tá até ficando já, ó. A massa bastante, olha, tá até grudando já. É muito interessante, gente, é muito interessante. Vamos esperar ela ficar. Gente, eu vou terminar de amassar e mostrar pra vocês depois. Gente, depois de um tempo amassando, ela já ficou assim. Aí eu vou amassar mais um pouco. Tá aqui. Aqui, ó. Aí ela tem que ficar nessa consistência. Aí eu vou amassar mais um pouco e já volto. Gente, esqueci de dar um recadinho. Você tem que ter paciência, porque parece que ela não vai se juntar. Parece que ela não vai virar. Mas você tem que ter paciência e ir amassando e fazendo assim, ó. Amassando muito. Amassando. Aí ela vai ficar. Ela vai melecar um pouquinho, mas vai dar certo. Gente, depois de muito tempo amassando, pra vocês não demorou, mas pra mim, depois de muito tempo, olha o jeito que ela ficou! Muito legal!
Ela ficou a consistência dessa daqui, ó. Gente, depois de muito tempo. Agora, eu vou deixar ela aqui. Olha aqui, gente. Olha como tava antes. Vou pegar uma pra vocês verem. Olha como tava antes. Tava assim, né? Ela tava bem borrachuda. Mas depois com creme, olha que legal! Com creme, ela ficou muito... Gente, ela vai grudando um pouquinho, mas se você ir mexer nela, ela vai ficar, ó. Aqui, ó. Já parou de grudar, viu? Só mexer nela, só mexer. Gente, mas olha, é muito legal, sabe por quê? É amoeba de verdade. Você põe ela na mesa, ela tá certinha, ela fica descendo. Mais creme. Agora, olha aqui, gente. Essa daqui era o antes. Deixa eu mostrar pra vocês. Era o Agora antes. esse é o depois. Essa daqui era o antes. Essa daqui era o antes. Nossa! Ficou mais mole ainda, E velho. essa é o depois. Olha aqui, e essa é o depois, gente. Essa é a mais mole ainda do que essa. Porque nós Minha mãe tinha feito. Minha mãe tava mexendo assim, falando. Essa daqui tava toda despedaçando. E ela pegou e falou assim: deixa eu contar pra vocês. Ela tava toda despedaçada. Aí minha mãe pegou e falou assim: ai meu Deus, o que eu faço agora? Aí aquela moeba ali do meu irmão. Aí ela falou: oh meu Deus do céu, e agora? Aí nós pegou e falou assim. Aí ela pegou e fez assim: ah, será que com creme dá certo? Não. Foi uma experiência muito legal. Agora eu vou ler. Gente, e agora eu já vou terminar o vídeo e Ela acabou com o creme, olha. a gente acabou com o creme. E eu vou. E tchau! Fica muito cheirosa. Cheiro de cola, cheiro de creme. Gente, então fiquem com Deus. Lembre de avaliar o vídeo. Tchau!